Então, o primeiro passo é aquecer a frigideira. Eu vou entrar primeiro com um pouquinho de gordura, com a manteiga, tá bom? Então, preciso de um pouco de manteiga no início e um pouco depois para finalização. Então, essa quantidade que pede na receita, a gente vai pôr um pouco no início, uma quantidade menor, um terço, e usar o restante na finalização, tá bom? Até derreter a manteiga só. Daí a gente vai colocar a cebola agora. Tá bom? A cebola, pode colocar toda a cebola. A gente vai refogar a cebola até ela começar a ficar transparente. Então, arroz tem alguns tipos de arroz que a gente usa, arroz italiano, tá? Esse é o arbóreo, que ele é mais arredondado. O grãozinho dele parece um dente quebrado. Tem o carnaroli também, que também é um pouco mais conhecido. E tem o vialone nano. Carnaroli, o grão é um pouquinho mais comprido, mais estreito. Coloração mais perolada. O carnaroli, o vialone nano, ele tem o grãozinho menor. Vamos colocar todo o arroz. Depois vem o terceiro processo daí. Eu vou agregar o vinho daí. Então, essa etapa de colocar o vinho, que eles chamam de esfumatura, né? Então, o vinho, vou colocar o vinho. Então, o vinho sempre frio. Então, esse processo, arroz bem quente, o vinho frio já vai dar um choque térmico, já vai formar pequenas fissuras no arroz e já vai começar a liberar todo o amido já. Então, sempre mexendo. O risoto, você nunca coloca todo o líquido de uma vez, deixa cozinhando, como arroz normal, tá? Sempre vai colocando o líquido aos poucos. E sempre o vinho vai entrar no início. Porque se eu pegar uma quantidade dessa de vinho e agregar no final, fica um sabor muito forte, um sabor forte pronunciado de álcool. Aqui esse processo faz com que o calor aqui evapore todo o álcool, fique só o sabor da uva, no caso. Daqui eu puxei o arroz, eu já vou entrar com os cogumelos aqui, no caso. Então tem os cogumelos. Já vou entrar com ele, vou puxar ele um pouquinho. Aqui é o cogumelo que estou usando, é shiitake. Pode usar shimeji, pode usar cogumelo de Paris, pode usar fungo seco também, só que o fungo seco você tem que hidratar ele primeiro. Aí agora eu vou começar a colocar caldo. Então aqui eu tenho um caldo escuro. Eu vou lá uma concha de caldo e também continuo mexendo. Então coloco o caldo escuro e mexo. Então você vai colocando líquido e a melhor forma é ir provando. Só assim, no visual é difícil. Você tem que ir colocando líquido. Leva em média o tempo de cozimento uns de 18 a 20 minutos. O tempo de cozimento do início ao fim. Só que depende muito do que? Da chama, do fogão que você tem, o líquido está bem quente, se não está, tudo isso daí vai interferir na cocção daí, tá? Então mais um pouco de caldo e vai mexendo. Agora vou entrar com o filé mignon. Esse filé mignon já salteei ele na frigideira, ele já está cozido, está com sal, então vou entrar aqui com ele mais para aquecer, tá bom? Ele já está cozido. Misturo ele aqui. Então, como eu falei, eu tiro do fogo, então não vai mais continuar ali com a chama. Vou tirar, aí que eu vou entrar com o parmesão e a manteiga, tá bom? Vamos lá, entro com o parmesão. O que vai dar um brilho agora, uma cremosidade final, é a manteiga. Então, entro com a manteiga. Manteiga cortada em pedaços, tá? Fica mais fácil para ela derreter. Vai bastante manteiga no final. Misturou. Tá pronto, ó. Cremoso. A gente vai tirar e pôr num prato.